Buenas! Sou o Algacir Elias Portela, eu mais conhecido como Mestre Alga e o Professor Portela. E estou aqui para divulgar para você essa acordeona, ou essa gaita ou sanfona, como queiro, né? Cada lugar tem um chamado, um nome, cientificamente, acordeon. E é um acordeon marca Capri, um acordeon italiano, e um acordeon de tamanho reduzida, bacana aí para você que é uma gaita de leve, né? Bem, muito bacaninha. E como você está vendo aí, ó, nós temos aqui três teclas aqui, que registros aqui, aliás, desculpa, né? Três registros, o master, o violino e o basson. Já vou mostrar como é que fica o som de cada um. E temos duas trocas também aqui na mão esquerda nos baixos. Dois registros que vai alterar o timbre de voz. E temos 120 baixos, isso que é legal. Um acordeon com esse tamanho e com 120. Veja que nós temos aí seis carreiras aqui, fileiras, né? Que pode ser chamado aqui. E é onde tem, no caso da 120, nós temos a diminuta aqui, que é a última fileira. No caso da 80, ela não tem essa fileira aqui. Então, por isso fica 80. Aqui dá 120 e a 80 também reduz duas fileiras na diagonal aqui também. Então, você modifica... que dá a diferença dos 40 baixos. E aqui, normal, como qualquer outra 120, qualquer tamanho, o número de tecla. Vale a pena até conferir. É para ter 24. Vamos ver se temos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 teclas brancas. Vamos ver quantas pretas nós temos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E 17 teclas pretas. E isso é o formato de qualquer gaita 120 em qualquer parte do universo, do mundo. É a gaita completa, e 120 baixos são as gaitas completas. Existe uma com 140. Vem mais uma fileira aqui na frente daí, com 20 botões para fazer o acorde menor. Claro que nós estamos tratando de gaita dessa aqui, né? Então não estamos tratando de técnica, nada, vamos mostrar isso aqui. E eu acho impressionante também, bacana, né, nesse acordeon, essa sapatilha aqui para você colocar ela sobre um apoio lá, sobre a mesa, sobre um banco, ou mesmo dentro do estojo, e ela tem o estojo. É um esquema muito bem montadinho aqui entre as alças. Pode ver aqui que está totalmente liso ali, não tem risco, não tem nada. E aqui também, um acordeon que está perfeito. Essa parte aqui na folha não tem nada danificado e não tem risco, né? Um acordeon bacana. Já frisei que é de origem italiana. Isso aqui foi fabricado na Itália. E tem um teclado que é chamado de Madre Pérola. Pérola, que é esse reflexo que você percebe aqui que dá no teclado. Não é um teclado liso, né? Ele perolalizado, né, que chama, que ele vai fazer esse sistema aqui. E tem esse bonito aqui, esse pássaro aqui, numa voada aqui, cantando, porque tem umas notas musicais ali. Então, provavelmente esse pássaro aí tem um canto legal. E acho que vem, eu não procurei pesquisar, mas acho que vem de Capri, isso aqui, né? Mas vamos tratar do acordeon. Alça bacana aqui também, certinha. As presilhas de fole, enfim, a rondana. E essas gaitas italianas, eu acho legal que temos rondana aqui que é em plástico, né? Um outro material. E as italianas, até hoje não vi uma que viesse da Itália. Isso aqui tudo em metal ou aço, como que é. Então, e vamos ver o som, né? Vamos ver como é que ela faz o somzinho dela aqui. Então aqui nós temos o som dos baixos, ó, que é essas duas fileiras aqui, que é a fileira para fazer o solo, ó. E o fole está firme, pode ver que é. Ela não é um fole firme, não vaza. E o som da direita, vamos fazer uma escala aqui das duas lados, ó, escala de dó. Acorde maior, acorde de dó 7, ó. O acorde menor, dó menor. Então
nada, ela tá perfeitamente bacana. E vamos ver aqui, ó. Então, aqui nós temos o som normal, né? É um tom de sol aqui. Agora aqui, ó. Aqui eu tenho aqui ele. Vamos ver o que está escrito aqui. Master, violino e o bastão. Vamos ver no violino o que é lá. Como é que fica o som? Violino aqui, ó. Só bonito para fazer alguma quadrilha, alguma coisa de. Ajuda bastante. E esse aqui que dá um som grave, ó. Mais um som para você, por exemplo, se tem alguém cantando, até na música gospel, música de igreja, como o pessoal fala muito. Te dá um outro para você tocar outros estilos, e se tem alguém para fazer um acompanhamento de canto, um canto mais suave, mais sentimental, alguma coisa assim. É um registro bastante bom. É bem grave. Mesmo lá no agudo. E depois volta aqui que é o. Fazendo gauchona aqui. Sertaneja aí, a nossa aí, do nosso saudosa dupla paranaense aí, Nho Belarmino e Né Gabriela, todos os gaiteiros gostam. Perdido aqui. E agora vai. Demonstrado, não tem mais o que aparentemente fazer, né? Então é um instrumento aí que uma procedência bacana. Se você adquirir um instrumento assim, é só tocar totalmente harmonizada, afinada, enfim, não tem acompanhamento hoje, tudo completinha, né? Então fica a teu critério, e você entrar em contato aí com a Portela Venda de Instrumentos Musicais aí. Entra nos telefones aí, no área 41, no 36420508. Fala com o Fabiano Portela. Ou entra comigo aí, com o mestre Alba, no 47, área 47, no 988-695500. Faz esse contato com a gente, que a gente conversa, vê o que podemos fazer. Também financiamos ela através de financiamento, através de cartão aí. Dá para fazer até 10 vezes no cartão, aí vai você conversar e ver como é que faz. Existe o preço à vista também, que e uma gaita que está num preço bem bacana, não vou frisar preço aí, depois vai ser postado aí na Portela Instrumentos Musicais, e aonde você vai pegar o preço dela direitinho e tudo. Então fica a critério de você sempre pesquisar, e se você está interessado aí numa gaitinha livianinha, levinha, reduzidinha, italiana, bonitinha, boa, certinho, é essa aí. Beleza, meu amigo? Então, até. Não esqueça de acessar, fazer agora um chamativo para eu aqui, para minha pessoa. Nós temos o Instagram, tem o Facebook, tem o YouTube, minha serva está lá toda terça. Estou com live aí a partir de 8h10, 8h15 até, ou seja, 20h10, 20h15 até 21h. Horas através de live aí, tocando e mostrando o que eu sei fazer, o que eu faço, e assim por diante. Então, essa terça, inclusive, já deixo adiantado aí que vou postar um vídeo ali, que estamos com recesso na escola, estou
férias, então vou tirar um pequeno descanso aí e tal, para recarregar, como se diz, as baterias, e voltamos aí novamente. E se você pretende também aulas de música, me procura aí, fala comigo aí, que a gente tem. Eu trabalho na linha do acordeon, a linha de voz, de canto, essas coisas, tudo junto com o instrumento. E depois na Portela Musical Escola de Música em Araucária temos outros instrumentos, tem um trabalho que eu faço também no município de Rio Negro, e aí por aí vai. Então esse é o jeitão de ser do mestre Alga aí, é o jeito de ser, de fazer, e tudo sempre dentro de uma honestidade, de um conceito, essa pureza que sempre tive, que Deus me ilumine, que sempre tenha. Agradeço toda a minha família que sempre me apoia e compartilha comigo. Então muito obrigado, e você que está aí, ó, fica pensando aí. Venha buscar essa joinha aqui, porque isso aqui é uma joinha, tá? Até mais. Tchau.